4 pôsteres na reunião anual de neurociências para hoje em dia 1000. Certo? Quando eu entrei no doutorado, tinha acabado de ser descoberto um receptor canabinoide no cérebro. Hoje em dia, 10 anos depois, 12 anos depois, parece que não há sistema cerebral que os canabinoides não toquem. Quando a gente publicou o livro em 2007, foi um convite da editora Via de Lente. A editora falou, a gente quer lançar uma ciência de bolso, são vários livros, esse é um tema importante, topa fazer? Me convidaram, eu falei, não, eu sozinho não topo. Não trabalho na área diretamente. Certo? Mas com o Renato topo. O Renato topou, a gente foi lá e fez. Naquele instante, a gente percebeu que o livro tinha um potencial de agitação política grande. Por quê? Porque a maior parte das informações que estão ali é desconhecida do público, né? E uma vez sendo conhecida, fortalece muito a posição da legalização. Cannabis, como qualquer substância, pode ser benigna, maligna, inócua ou tóxica. Para qualquer pessoa envolvida nesse debate, tem que ficar muito claro que qualquer substância pode ser boa ou ruim. Café é uma droga pesada, gente. Dê café para um menino de 8 anos. Açúcar faz mal? Açúcar faz muito mal. Faz pouco mal. Tá? Mas depende da maneira como você usa ele. Se você usar em doses moderadas, ele vai fazer muito mal ou pouco mal? Faz pouco mal. Com qualquer substância você pode fazer esse argumento. Sal de cozinha, você pode fazer esse argumento fácil. Coma 1 quilo de sal de cozinha para você ver o que acontece. Então ele é um tóxico por causa disso? É isso? A gente vai dizer que o sal é tóxico? Vamos proibir o sal? Não. Então, quando a gente começa a discutir as coisas com amarrado na biologia delas, as coisas ficam mais simples. Se você for perguntar, se você é a favor de legalizar cannabis no Brasil? Eu sou a favor. Legalizar, regulamentar, exatamente como o álcool e como o tabaco. Por quê? Porque ela é menos tóxica do que o álcool e o tabaco. Ah, mas tem grupo de risco. Tem grupo de risco. Tem grupo de risco. Tem gente que não deve fumar cannabis. Não deve. E essa pessoa tem que ser informada. E para ela ser informada, a coisa tem que ser legalizada e regulamentada. Para cannabis, tenho certeza que vale a pena informar as pessoas. Acho que criança não deve fumar cannabis. Eu acho que adolescente não deve fumar cannabis. Quando eu falo isso, as pessoas riem da minha cara. Falam, mas todo mundo, hoje em dia todo mundo fuma com 14 anos. Acho péssimo. Ah, mas eu fumei e minha cabeça está ok. Tudo bem, ok. Mas a gente já tem evidências de que a maconha causa, uma das coisas que a maconha pode causar é a síndrome amotivacional. Eu acho que tem uma posição de defesa da legalização e regulamentação da maconha, que é uma posição, por exemplo, que Fernando Henrique Cardoso defende mundialmente, ela precisa ser muito bem informada. E a gente tem que ter esses argumentos bem construídos e bem compartilhados, as pessoas, essa conversa tem que rolar com muita informação para que ela seja produtiva, para que a gente ande para frente. Então, eu acho que a discussão tem que ser mais aprofundada. Maconha pode fazer mal? Pode. Isso tem que estar na ponta da língua de qualquer pessoa que seja a favor da legalização. Eu considero que é importante dizer para as pessoas que os males causados pela cannabis são menores do que os do álcool e do tabaco. A discussão sobre a legalização da maconha é uma discussão da hora, do dia. Ah, eu quero plantar em casa. Beleza, planta em casa. Que bom que você pode plantar em casa, porque quem quiser fazer cerveja em casa dá um pouco mais de trabalho. Bem que não. Bem que não. Bem que não. Dá trabalho, mas também eu quero plantar em casa, também vai dar trabalho. Então o ponto é, tem que legalizar e regulamentar. Quem quiser plantar em casa, planta. Quem quiser comprar da Souza Cruz, compra. Eu acho que vai ser muito vitorioso no dia que esse cara puder comprar o cigarrinho dele de cannabis, do jeito que ele compra a cervejinha dele. A discussão de legalizar ou não legalizar a maconha é uma discussão micro, localizada no Brasil agora, tem uma discussão mundial, e a nossa está em sintonia com a mundial.
Então, nos próximos 2, 3, 4 anos, talvez isso mude. É importante fazer isso aqui, academicamente, para depois fazer com a sociedade, para esclarecer as pessoas. Você pergunta para qualquer pessoa normal, média, fora da universidade, se ela pode legalizar maconha, ela com certeza vai dizer que não. A sociedade amadurece muito rapidamente, não necessariamente você precisa fazer um consenso para fazer uma mudança que é sobre os direitos individuais. Quais são os direitos individuais aqui no caso? É o direito que os usuários da cannabis têm de não se intoxicar, de não conviverem com o crime, porque tem o hábito da cannabis. Para isso eles vão precisar defender o quê? Porque esse hábito é um hábito benigno para pessoas que não são dos grupos de risco. Um dia que a cannabis for legalizada, na hora que o cara comprar ali, vai estar escrito tantos de tal substância, tantos de tal substância, tantos de tal substância, quantas substâncias de interesse tem ali dentro? 70. E a gente conhece 70. Quando a gente escreveu o livro, eram 70. Hoje está em 90 e tantos. Olha, pelo menos duas, a gente vai ter que especificar, o THC e o canabidiol. THC e o CBD. Isso tem efeitos opostos. A maconha modificada, skunk, que tem 9% de THC, ela é muito mais perigosa para o psicótico do que a maconha normal, que na verdade tem mais canabidiol. Então ela pode ser boa, por exemplo, para o cara deprimido, porque ela vai baixar a ansiedade do cara, tem um efeito antidepressivo. Agora, aí vem uma questão que eu levantei no debate da Folha de São Paulo, que ela é muito acadêmica. Como é que você descobre se o cara é borderline psicótico, que ele pode dar uma piradinha? Talvez com maconha. Você pega o cara, leva ele para uma clínica, monitora ele todinho, administra uma certa dose de maconha para ele. Se ele ficar super paranoico, preocupado, chateado, sofrendo, triste, você fala, não usa mais nada. Eu tenho defendido que a gente tem que legalizar a maconha para uso qualquer. É uma questão de direito do usuário, já que ela não é mais danosa do que álcool e tabaco. Pronto, meu argumento para aí. Tá? Porque a maconha medicinal já é... Você não tem sentido você proibir um remédio, gente. Já é um absurdo completo. Mas não resolve o problema do uso, não, das pessoas que não estão doentes. E aí ficou aquela farsa que rolou nos Estados Unidos de falar, então agora todo mundo vai pegar e vai arrumar uma prescrição médica, vai ficar todo mundo se tratando, porque o cara quer fumar para ver um filme. Isso é uma hipocrisia. E eu não acho que o Brasil devia embarcar nessa. Tá? Quem está doente, está doente. Quem é usuário recreativo, é usuário recreativo. Quem é usuário religioso, é usuário religioso. Quem quer usar para fazer, para compor, é artista. Pronto, o cara faz o que quiser, desde que ele possa, que ele seja maior de idade, que ele não seja psicótico, que ele não seja etc. Descriminalizar é muito pouco. É muito pouco. Porque fica assim, não, é uma coisa ruim, mas tudo bem, você não vai ter isso. Tem sentido. Hipocrisia. Acho que a gente não precisa desse passo intermediário. Despenalizar aí dentro. Certo? Liberar, acho que é uma palavra péssima. Porque não é liberar que você quer liberar, você quer regulamentar. Eu não quero que adolescente agora compre maconha na rua fácil. Então eu não quero liberar. Liberar é, pô, vamos liberar. Não. É uma coisa complicada, sim. A gente tem... Se a gente for responsável por isso, se a gente tiver mais responsabilidade do que o pessoal do campo de lá, aí a coisa avança. Eu acho que é legalização que pressupõe a regulamentação e tendo muito claro quais são os grupos de risco e estando disposto, como eu falei, entendeu? Ah, é a questão dos depressivos, ela é controversa, mas vamos estar dispostos a conceder isso. Questão da juventude, ah, o menino tem 16 anos, não tem problema. Quantos jovens de 16 anos fumam e não tem nenhum problema, entendeu? Mas vamos também ceder um pouco. Vamos admitir que isso não é bom. É, eu prefiro defender o direito dos adultos de 21 anos e infelizmente, a galera de menos de 21 não fumar. Acho que a gente está num momento crucial. 2011 me parece um ano de onde isso vai, pode dar um grande avanço. Por quê? Porque é o primeiro ano da Dilma. Ela, acho que tem as coisas claras em relação a isso, embora talvez ela não possa dizer sempre, mas acho que ela tem as coisas claras, assim como Lula, Gilberto Gil, Márcio Tomás Bastos, várias pessoas do governo anterior. Primeiro ano é um ano... Não tem eleição, ano que vem eleição de prefeito. Então o ano é agora. Esse é o ano de fazer pressão. Esse é o ano de fazer pressão e mudar alguma coisa, dar um grande passo à frente. Esse passo à frente não é um plebiscito, ele é o quê? Ele é você reconhecer o direito constitucional das pessoas de não se intoxicar e não entrar em contato com o crime para usar uma substância que é menos danosa do que substâncias que são legalmente vendidas na rua.
criticizing. Legalize it, yeah, yeah, and I will advertise.